Olá, boa terça-feira a todos. Dia de ministro da Economia no Congresso Nacional. Paulo Guedes vai à Comissão Mista de Orçamento falar sobre o projeto de lei de diretrizes orçamentárias 2020. No plenário, os deputados podem votar a medida provisória que permite 100% de capital estrangeiro nas empresas aéreas com sede no Brasil. E esse texto traz uma novidade: a possibilidade dos passageiros voltarem a despachar uma bagagem de até 23 quilos sem ter de pagar a mais por isso. A gente tem também relator especial da ONU contra a discriminação de pessoas com hanseníase, que faz um balanço da visita ao Brasil, e o habeas corpus do ex-presidente Michel Temer, que será julgado no Superior Tribunal de Justiça. Essas e outras informações ao longo da nossa programação, na Rádio Nacional, na TV Brasil, na Agência Brasil e aqui na ABC na Rede. Um bom dia a todos.